Olá, galera! Tudo bem? Não sei se vocês estão ouvindo o som dos pássaros, gente, mas eu amo pássaros, amo o somzinho deles. E ao som desses bonitões, vou aqui mostrar alguns cactos que eu tenho, gente, aqui na minha lavanderia. Muitos já conhecem minha lavanderia, deixa eu passar bem rapidinho para vocês verem. Aqui, gente, é o lixo, né? Esse lixo eu vou colocar lá fora porque o carro do lixo passa hoje aqui. E olha só, tem um comigo ninguém pode. Aqui é a minha lavanderia, gente. Olha aqui, tem muitas, muitas, muitas plantinhas por aqui, galera. E os pássaros ficam sempre ali, ó. Olha lá. Mas vamos ao que interessa, gente. Todos sabem que eu amo cactos e suculentas, não é verdade? Então, aqui no muro, gente, eu tenho muitos, muitos, muitos. Aqui são roupas, gente, ó. Tem roupas no varal, é onde eu estendo minhas roupas. E aqui mesmo, gente, eu coloco minhas plantas. Aqui é um espaço pequeno, mas que eu coloquei muitas plantas, né, gente? Inclusive cactos. E olha aqui, esses dois cactos aqui, gente, eu peguei eles no mato, né, no meio da caatinga. Para quem não sabe, eu moro no sertão de Pernambuco. Quente, gente, aqui é quente, é seca. E aí tem esses cactos, gente. Esse aqui é o cacto chique-chique. Não sei se vocês já ouviram falar. Mas é esse o nome que dão a esse cacto aqui, gente. Ele é bem bonito. Se ele tiver plantado no chão, gente, ele fica cheio de braços. Fica enorme. Olha o tanto que ele já cresceu daqui pra cá, ó. Ele é um cacto que tem um espinho muito, ó. Muito potente. Então, cuidado ao manusear. Eita, gente, mas ele é muito lindinho. E aqui eu tenho a coroa de Cristo, né? Coroa de frade, gente, desculpa aí. É um cacto, gente, também bastante resistente, que não precisa de muita água. Olha que lindo. Muito lindo, né? Ele não precisa de muita água, gente, bastante resistente. E também peguei ele, gente, no mato. Peguei ele na caatinga, tá, gente? É um cacto muito lindo, realmente. Ele é muito bonito, ele cresce muito, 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 gente. Então, são os dois primeiros cactos que eu tenho aqui. Olha aí, tá vendo? Tenho alguns cactos pendentes aqui, mas hoje não é esses cactos que eu quero mostrar pra vocês. E sim, esses daqui, gente, que estão crescendo muito. Olhem só, galera, o tamanho desses cactos. São três cactos grandes, ó. Eu vou tentar ver o nome deles para vocês, porque eu não sei, só sei desse, que é o cacto azul. Esse aqui eu não sei, esse aqui eu comprei, gente, pequeno. Olha o tamanho que ele já tá, tem 4 anos, esse cacto. Olha. Ui! Tem cacto que cresce rápido e cacto que não cresce rápido, né? Esse daqui, gente, tem 4 anos e eu acho que ele cresce rápido, sim. Porque diferente de alguns outros cactos que eu tenho, que também tem 4 anos, ele não está desse tamanho. Então, eu sim, esse aqui é um cacto que cresce rápido. Quando eu comprei ele, gente, ele era do tamanho desse bracinho aqui. Tá vendo essa muda? Essa daqui, ó. Pronto, ele era do tamanho dessa muda, que é essa parte de baixo aqui, tá vendo? Então, gente, ele já cresceu tudo isso, já deu essa mudinha do lado. E olha só como ele é enorme, ó. Muito grande. Tá vendo? E lindo, por sinal, né? E muito brabo, porque ele me deu um espinhão aqui na minha mão. Tá doendo. Vindo aqui, gente, então esse outro bonitão, que é o cacto azul, gente. Ele eu ganhei pequeno. Pequeno também. Acho que ele era mais ou menos aqui, ó. Acho que ele tem uns 50 centímetros só. Ou menos. Ele já tá com mais de 2 metros, gente. Olha aí, ó. Tá maior do que esse outro, né? Na verdade, ele tá bem grande. É um cacto, gente, que não é muito baratinho. Então, fiquei muito feliz quando eu ganhei ele. Tem 3 anos que eu ganhei ele, gente. E olha aí. Tem um crescimento lento. Não tem um crescimento tão forte, tá? Um crescimento tão rápido.
Ele dá uns frutos e dá também umas flores, né? Mas até agora ele não deu. Ele fica aqui no sol, gente. Pega sol e pega sombra. Vocês estão vendo que aqui tem sombra. E aqui é o sol, ó. Aí o sol vem descendo, descendo. Aí depois vai subindo, subindo até chegar nele, gente. Então a parte da tarde ele pega assim, sol, né? E olha que lindo. Muito lindo, gente. Nossa, sou apaixonada por ele. Vindo pra cá, gente, eu tenho esse outro bonitão aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Pessoal, ele tava enorme. Vocês estão vendo aqui, ó. Então, ele quebrou do peso dele, né? Aí, no que ele quebrou, eu aprofundei. Gente, eu aprofundei ele. Esse vaso é enorme, viu? Ele é grandão. Eu aprofundei ele mais ou menos aqui. Então, ele tem uns dois palmos, palmas de mão pra dentro desse vaso. E olha o tamanho que ele tá. Olha isso aqui, gente. Olha isso. Esse machucão aqui, galera, foi na queda, né? Que ele levou quando ele quebrou. Aí machucou, gente, ó. Tá vendo? Mas não atingiu em nada ele. Eu tô até preocupada, gente, porque ele tá crescendo de novo. E ele não é um cacto assim. Ele é um cacto mais mole, sabe? Ó. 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 Vocês estão vendo? Ele não é um cacto bem firme como esses outros. Ele é mais molinho. E aí, gente, eu deixei essa parte aqui. E olha o que é que nasceu, gente. Duas mudinhas. Eu acho tão lindinha, gente. Disse na cor mais linda mesmo, olha só. Tá vendo? Eu acho lindo, gente. E aí eu vim filmar aqui pra vocês, galera, que eu quase não filmo, né? Quase não mostro pra vocês esses cactos aqui do corredor, gente. Olha o tanto de planta que tem no corredor. Tem muita planta. E para apaixonados de cactos, colecionadores de cactos, esses são alguns dos cactos enormes que eu tenho. Eu tenho um cacto muito grande, gente, lá na frente. Depois eu filmo pra vocês. Na verdade, eu acho que vocês veem sempre, né? Os cactos que eu tenho lá na frente. Mas eu nunca filmo assim com específico, né? Filmar só ele. Tenho essa eufórbia aqui, gente, ó. Alguns chamam cacto tigre, né? Por conta dessas manchinhas que ela tem, gente. Então, assim, não sei como é chamada na tua região. Mas aqui é... Ela é uma eufórbia, então, portanto, eu chamo ela de eufórbia. Eu tenho uma dela lá na frente, enorme, por sinal, tá bem grande. E eu sou apaixonada, gente. Eu amo demais cactos, suculentas, plantas. Ô, Senhor, sou muito apaixonada. E esses cactos, gente, todos amam sol, tá? Todos eles gostam muito, muito, muito de sol. Então, se você quer ter cactos grandes, gente... Pode apostar aí, ó, em sol para eles, tá? Que eles vão amar. Olha só, gente, eu tenho esses outros dois aqui, que são cacto rabo de macaco, tá? Olha o tamanho, gente, que eles estão. Nasceu duas mudinhas ali, e essa grandona aqui, ó, também tá linda, gente. E esse cacto rabo de macaco ama sol, tá? Você quer que ele fique bonitão assim, gente? Pode colocar ele no sol que ele vai amar. Inclusive, eu tenho outro dele aqui. Na verdade, esses dois aí, gente, são mudinhas daqueles ali que eu tenho, ó. Deixa eu chegar mais pra perto. Ó lá. São mudinhas desse aqui. Ó. Olha o tamanho dele, gente. Ele aqui pega o sol da tarde inteira. Olha que linda. E ele tem esse ferro porque ele era pendurado. Eu mantinha ele pendurado, gente. Mas olha que linda. Ele é um verde bem escuro, né? Um verde assim escuro misturado com verde claro. E aqui é o cacto samambaia. Olha só. Gente, se deixar, ele engancha na parede inteira. Ele tem essas... Isso aqui, gente, ó. Que são as... Ai, pessoal... As raízes dele, essas raízes aqui, gente, elas se enroscam nas paredes, olha lá, ó. Tá vendo? Se deixar, ela vai bem pra longe, gente, bem pra longe mesmo. E olha que lindo os pássaros ali. Coisa mais linda, gente. O sol vai esquentando, eles vão parando mais de cantarolar. Mas quando é de manhã cedo,
Gente, aqui é uma cantaria de pássaros, vocês não têm noção. Os pássaros cantam muito. E aqui, gente, tem outros cactos pendurados. Olha essa eufórbia aqui, gente, também, ó. Linda. Deixa eu ver se dá pra mostrar mais pra vocês. Olha que linda, gente, também. Muito linda, né? Essa daqui. Ela é maravilhosa. Então, gente, é esse o vídeo de hoje, mostrando os cactozinhos aqui do corredor. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Deus abençoe vocês. Tem outros cactos para mostrar, mas em um outro vídeo, para não ficar tão longe, tão longo, eu mostro. Quer dizer para vocês, gente, que plantas é bênção de Deus, tá? Quando você tem plantinha em casa, gente, você ama cuidar, né? Quando você tá triste, você vai lá cuidar das plantas, vai lá ver como é que elas estão. E aí é muito difícil, gente, você continuar, permanecer triste, né? Mas se ainda assim você permanecer triste, saiba que Cristo Jesus, ele tem solução para tudo, tá, gente? Para tudo. Então, somente creia. Creia no nome de Jesus, porque esse nome há poder. Tchau, galera. Tchau.